E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo PlayStation. Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Bora conferir os jogos para jogar esse final de semana de forma gratuita? Bora. Já aqui na página da PlayStation Store, nós estamos vendo The Crew 2, está gratuito para avaliação. O pessoal estava achando que era um jogo completo, mas na verdade não, é um jogo para avaliação. A avaliação dele dura 4 horas, você só vai poder jogar ele por 4 horas. Parada chata. Mas de graça tá valendo, né, pessoal? Bora pro próximo. O próximo da nossa lista é o Call of Duty Vanguard. Ele vai estar de graça do dia 16 de dezembro até o dia 5 de janeiro. É isso aí! Dessa vez eles liberaram bastante tempo para jogar, hein, pessoal? De 16 de dezembro a 5 de janeiro. Não vai perder essa oportunidade, hein? O COD Vanguard vai estar liberado para as plataformas de PlayStation, Xbox e PC. Eu vou deixar todos os links na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. PlayStation! De todo o povo brasileiro.